Meu amado, quanto dos senhores já ouviram falar que Elias está vivo lá no céu? Quem ouviu, diga ui. E que ele foi arrebatado num carro de fogo lá para o céu. A história diz que não. A história diz que 6 anos depois, ele escreveu uma carta ao rei. Olha, então lhe chegou às mãos uma carta do profeta Elias que estava escrito: assim diz o Senhor, Deus de Davi teu pai, porquanto não andaste no caminho de Josafá teu pai e nos caminhos de Asa rei de Judá, 13, mas andaste no caminho dos reis de Israel, e induziste a idolatria a Judá e aos moradores de Jerusalém, segundo a idolatria da casa de Acabe, e também mataste a teus irmãos da casa de teu pai, melhores do que tu. Então, o profeta está escrevendo uma carta lá do paraíso para o rei? O outro personagem em que a igreja afirma que está vivo lá no céu, que eu te provei que Elias não está. Como eles não têm base para refutar essas verdades, eles dizem: Geraldo. O outro personagem que eles afirmam que está vivo lá no céu chama-se Enoque. E existe uma passagem em Gênesis capítulo 5, versículo de número 24: andou Enoque com Deus e já não era, porque Deus o tomou para si. A primeira base é isto, ele disse aqui, ó: Deus tomou Enoque para si. Enoque foi arrebatado vivo. Ora, Noé também andou com Deus, foi tomado vivo para o céu? Ora, vocês também andam com Deus, vocês vão vivo lá para o céu? Deixa a camisa do Flamengo aí, hein? Sistema delira. E nós aceitamos. Não tinha o evangelho da graça. Não tinha ninguém para abrir a boca como uma trombeta clara para iluminar os olhos do teu entendimento. E nós íamos comendo o que eles colocavam na nossa boca. Hoje, esta lavagem acabou. Nós queremos graça pura. Queremos alimento saudável. Anos perdidos na escola dominical, mas aprouve a Deus hoje iluminar os olhos do teu entendimento. Andou Enoque com Deus e já não era. Vocês sabem que Enoque, disse o livro de Judas, era um profeta. E lá no livro de Judas diz que Enoque já profetizava a vinda do Senhor. Possivelmente, alguém queria matar Enoque e Deus o tomou, levou. Agora olha esta palavra aqui. Hebreus capítulo 11, versículo... Segura o teu canudo aí, doutor. Segura o teu canudo que o burro vai se apoiar nele. Hebreus capítulo 11, versículo 5. Amanhã eles me matam. Pela fé, Enoque foi arrebatado. Grifa lá, amado, grifa lá. Está no céu vivo? Pela fé, Enoque foi arrebatado. Vou dar uma coisa aqui. Mas como que o sistema diz que Enoque foi arrebatado? Ora, foi arrebatado ou foi transladado? Não é possível que eles estudaram tanto e não sabem a diferença de arrebatado para transladado? Não é possível. Deus realmente chamou as coisas que não são para confundir as que são. Isso estava escrito tantos anos aí, eles leram como arrebatado. Daqui o burro lê transladado. E o que é transladado? Tirado de um lugar para o outro. Mas eles dizem que não. Eles dizem que Enoque foi arrebatado lá pro céu. Uai, seu app de vídeos curtos.